Olá, futuros mestres. Sejam bem-vindos a mais uma videoaula para o canal Isidro Inocêncio. Eu sou o mestre Pierre e hoje eu vim trazer-vos mais uma videoaula para o canal. Para a videoaula de hoje, eu conto com a participação de uma das alunas da academia. Ela chama-se Ross, ela é quem vai dirigir a videoaula de hoje. Inscrevam-se no canal, compartilhem o vídeo, deixem o seu like, comentem aí, deixem o seu comentário em forma de críticas, sugestões ou então dúvidas. E nós, com certeza, traremos uma videoaula a esclarecer, a sanar aquilo que são as vossas dúvidas. Sem mais delongas, vamos à videoaula de hoje. Oi pessoal, eu sou mais uma aluna da Club Fight Moçambique Maputo. Estou aqui para falar hoje mais de defesa pessoal feminina. Sim, vou falar muito mais de casos que têm acontecido, geralmente na rua, em casa ou no meio de uma discussão. Geralmente nós, as mulheres, somos mais as vítimas, porque os homens pensam que nós não temos a força suficiente. O que vou apresentar aqui não necessita a força, mas sim a técnica. Então, eu vou apresentar muito mais a técnica. Neste caso, nós já deparamos na rua com alguém, um conhecido ou não, ou um namorado, ou um marido, ou uma vizinha, no meio de uma discussão. O que, que tem acontecido? Ele chega, geralmente pega-nos pelo braço e nós ficamos sem saída. Nós praticamente ficamos a depender dele. Ou ele te puxa para lá, ou ele te puxa para lá. Então, neste caso, o que você deve fazer, usa a técnica. Não tenta usar a força, mas sim a técnica. Vou exemplificar aqui com o mestre Bied como é que nós podemos sair praticamente desse problema. Vou exemplificar passo a passo para poderes entender. Sim, vamos supor que estamos na rua a andar, ou alguém te chamou, você não quis dar ouvido, ou não quiseste parar neste caso, porque achas que não é o momento oportuno, o lugar oportuno para poderes parar. Ou muitas das vezes alguém te pega assim simplesmente, pode ser um conhecido, como não? Então vou tentar exemplificar para poder entender isso. Estou na rua, geralmente dei a costa à pessoa, estou a andar normalmente, pega meu braço. O que, que eu posso fazer aqui neste caso? Tenta girar, pega na mão dele, direta. Por que, que nós temos que pegar a mão? Porque ele, na tentativa de fugir, eu com a minha mão aqui não há como, ele fica sem saída. Então aqui praticamente terás que usar a força. Tens que pegar a mão dele juntamente com o braço e tenta girar a mão direita passando por cima da mão dele. E aqui devem prestar muita atenção, não podemos ficar inclinado, temos que ficar reto e tentar usar a técnica perfeitamente. Tenta usar a mão direita para baixar a mão dele, direita também. Fazer uma pressão para baixo. E neste caso, ele vai sentir a dor. E quando ele vai inclinando para baixo, eu não posso seguir o movimento dele. Tenho que ficar sempre reto. Por quê? Porque quando ele tenta baixar, a tendência dele é não sentir a dor. Enquanto a nossa tendência dele é sentir a dor para poder nos largar. Então, neste caso, eu vou segurar a mão dele juntamente com o meu braço. Passo a minha mão por cima do braço dele e pressiono para baixo. A tendência sempre, quando pressiono para baixo, é dele acabar no chão. E essa técnica pode terminar. Posso girar o braço dele para as costas na tentativa de finalizar a minha técnica. Vou tentar fazer em rapidez, neste caso. Estou na rua andando normalmente. Cega, então viras logo, pressionas para baixo, estás a andar normalmente, ele chega, te segura, vira, pressiona para baixo, e assim é que termina a nossa técnica. Sim, pessoal, essa é a técnica, é a primeira técnica que acabo de mostrar, espero que tenham entendido, mas agora vamos tentar exemplificar a segunda técnica. Quando chega uma mulher, puxa o teu cabelo, a nossa tendência sempre é de puxar também o cabelo do nosso oponente. Quando ela puxa o meu cabelo, eu também puxo o cabelo dela, neste caso, exemplificando, né? Não, porque ele é mulher. É só homem. Então, neste caso, puxa o cabelo dela, ela também puxa meu cabelo. O que tem que acontecer? Nós temos que salvaguardar a nossa integridade física. Neste caso, puxou meu cabelo, eu tenho que tentar sair desse problema, dessa dor que estou a sentir naquele momento ou nesse exato momento. Puxou meu cabelo, então o que eu tenho que fazer? Hein? Primeiro tenho que me defender. Passo o meu braço esquerdo por cima do braço dele. Neste caso, vou dobrar o braço, estar mais ou menos nessa posição. E esta mão direita, seguro o braço.
Não tenta puxar ou sair pela mão esquerda, pela mão direita, neste caso. Vamos tentar fazer um giro, neste caso. Um giro para cima para podermos pressionar o braço para baixo. Neste caso, o que vai acontecer? Tento pressionar para baixo. A tendência sempre do nosso oponente é de terminar no chão. O oponente, neste caso, já segurou o meu cabelo. A tendência é que não tenta fugir ou tentar segurar o cabelo, fazer o que o oponente fez. Neste caso, segurou o seu cabelo, passa a mão, passa o braço esquerdo por cima ou por detrás do braço dele. Neste caso, tenta parecer que está a obedecer com o que a pessoa quer, o oponente quer. Segue, mas pegando ou segurando a mão do oponente. Neste caso, vamos tentar fazer um giro com o braço, pressionar para baixo, levantando a mão para cima. Então, neste caso, como é que vai sair a técnica? Segura a mão, pressiona para baixo, fazendo o giro. Então, pressionando para baixo, sempre a tendência dele, ao estar a sentir a dor, é de seguir. A tendência sempre é, a técnica é de terminar sempre embaixo. Porque quanto mais pressionas a mão, a dor é maior. Neste caso, vamos tentar pressionar a mão para que possa sentir a dor. E aqui, como é que a técnica pode terminar? Podemos usar o nosso joelho para quebrar o braço ou podemos terminar com a técnica com essa mão aqui nas costas dele. Vamos tentar ilustrar isso mais em Floriso. Nem sempre o oponente, quando chega, sempre a tendência é de pegar sempre de um lado. Já me deparei com outra situação nas ruas. Sempre o oponente chega, te segura o cabelo pelas duas mãos. Neste caso, segura o meu cabelo, passo as minhas duas mãos por baixo dos braços dele. Aqui praticamente vou usar a técnica, não a força. Criar mais ou menos esse V, que dá mais ou menos para criar um impacto no pescoço dele. O que vai acontecer? É exatamente isso. Vou exemplificar em Floriso. Ele chegou, segurou meu cabelo, neste caso, passo meu braço, tento criar um impacto. Vamos demonstrar a técnica número 3. Estamos a andar. Normalmente, o nosso oponente chega, nos segura. A tendência que nós de pensarmos é de pensarmos que já não temos saída, porque ele segurou também os nossos braços. Mas aqui vou tentar demonstrar que não é isso geralmente que tem acontecido. O que tens que fazer aqui? Usa apenas a técnica. Fico na posição que badaz, bloqueio os braços do oponente para que ele fique sem saída. Neste caso, que badaz, nesta posição, bloqueando os braços do meu oponente para que ele possa ficar sem saída, neste caso, para que ele não possa tirar os braços dele. Uso o meu ombro direito, tento girar o ombro para a minha perna esquerda, neste caso. O que vai acontecer? Eu vou tentar puxar o meu oponente para baixo, deixar o oponente sempre embaixo. Mas para que a técnica possa sair perfeitamente, eu tenho que usar o ombro, não o braço. Preste muita atenção, o ombro. Neste caso, o que vai acontecer aqui? Ele já está no chão, o braço geralmente vai terminar assim. Vamos tentar bloquear o nosso oponente pelo joelho direito. Passa a mão esquerda, neste caso, por debaixo do braço direito do nosso oponente. Aqui podemos terminar essa nossa técnica, neste caso, com um soco, tanto faz também. Aqui também podemos quebrar o braço do nosso... Essa foi mais uma das técnicas que ensinamos aqui, das várias que existem, que vamos também ensinar aqui ao andar do tempo. Não se esqueça, para poder aperfeiçoar essas técnicas, é só treinar mais, treinar mais, treinar mais. Espero que tenham gostado desse vídeo-aula. Obrigado, até o próximo encontro.